Saudações democráticas. Opa, deixa eu pegar a tela aqui. Saudações democráticas a todos vocês. Começando mais uma edição aqui do podcast do Conde. Muito especial com José Genuíno. Zé Genuíno, você sabe de onde eu tirei essas saudações democráticas aqui que eu falo há quatro anos, cinco anos aqui? Sabe? Sim. Dos Saudações Sim. Petistas. Saudações <laughs> petistas? No, nos cadeia, anos 80 a não falava... era assim, saudações PT, saudações PT, né? É, na cadeia a gente falava Saudações Socialistas. Na cadeia era, Saudações Socialistas. Ah, é, porque você enfrentava os torturadores e os esbirros da ditadura diretamente, né? Mas sempre saudação, né? Sempre fazendo saudação, ó. porque a, a, a nossa luta é saudar, a nossa luta é a alegria, é a esperança. É a saudação, é a esperança que vence o ódio, não é o amor. O amor fica meio passivo. Eu prefiro a luta, a saudação, a luta, a esperança, que é mudar a ideia de movimento. É isso mesmo. E, e, e de saudável também, né? De sal, saudação. E agora saudável. é um movimento saudável, é um movimento alegre. Né? Pois é. Olha só que beleza, gente. Estava precisando, genuíno, a gente estava precisando de você, viu? É, esse, essa reta final, a gente precisa voltar a se identificar o máximo possível com a causa, com o trabalhador e você representa tudo isso para gente, para o coletivo, para mim e nós estamos aqui. deixa eu só saudar aqui mais uma vez, mais uma saudação. Tvt de São Paulo, estamos ao vivo pela Tvt de São Paulo, pelo canal do Conde, Facebook, Twitter. Genuino, você estava falando para mim aqui antes de começar. Que você gosta de enfrentar bolsonarista, né? Conta essa história aí pra gente. Olha, para mim, rua é a academia da militância política. Na rua você aprende tudo: aprende a dialogar, aprende a ser respeitado, e se vier desrespeito, você aprende a se defender. Você não pode estar na rua e ficar humilhado, senão você sai da rua. Eu vi, por exemplo, eu fiz PUA com a militância do PT e do PSOL. Foi excelente lá. Mais de 30 militantes passavam o Bolsonaro só de carro. E aí, não passava, não, não, não xingava nem nada, a gente respeita. Faz, fiz Vila Sonho ontem com o pessoal aqui do Butantan também, desculpem, do PC do, B, do PSOL. E aí a gente fica na estação de trem tá, entregando material. Pela, pela cara você olha, aí eu digo assim: cara de gente boa recebe material do PT, cara de cara raivoso é meio Inominável Aí você orica, conversa e tal, né? Aí um cara desse queria tirar os folhetos da mão de uma senhora. De mais de 70 anos que estava distribuindo folheto conosco. Eu disse, não, aí tem limite, né, rapaz? Você, você, você foi treinado para atacar mulher idosa? Não pode. Pega, Tira o meu aqui, tira do companheiro aqui do lado. Estava com outro companheiro, né? Não pode fazer isso com a senhora. Tem a idade de ser tua mãe, rapaz. Respeita. Que é isso? É frouxo, rapaz, covarde. Aí ele ficou bem sem graça, né? Porque ele não esperava. Ele queria pegar os folhetos dela e jogar no lixo. Aí eu disse: não, aí não dá. Então eu acho que a gente tem que combinar. É ter a posição, vamos dizer assim, de cabeça erguida, não afrouxar, mas também não provocar. Agora tem coisa que não pode aguentar, né? Você ficar vendo um cara pegar os folhetos de uma senhora e jogar no lixo, não dá. Tem que mandar ele embora, né? E aí agora, você agora não pode é um fazer pouco isso genuíno, é um pouco o que o próprio o próprio inominável faz, né? É, quando ele claro. quer truncar as fake news cumprem esse papel né, de, de, de estancar o é, debate? A tática, exatamente. A prática dele, é uma tática protofascista. Ele levanta a arma para espalhar ódio e medo. Ele ameaça golpe para que a gente não vá para a rua. Foi o que ele fez no primeiro turno. Golpe por nenhuma. Ele fala que vai causar morte causou três para que as, as pessoas tenham medo de ter e eu acho que no primeiro turno a gente ficou meio amedrontado, particularmente a um a Paulo, Rio de Janeiro Minas quer dizer pois é você viu o episódio hoje em Porto Alegre, como foi eleito deputado o Rad né o, o, o genuíno deixa eu só Ela te pedir um favor lá, se desgastou deixa... ele porque também o pessoal não podia deixa deixa eu só te pedir um favor porque eu acho que tem uma ficou instável aqui o teu sinal então, eu vou pedir para você fazer uma coisa, sair da, da chamada e entrar de novo. Você faz isso para a gente? Pois é. Claro. Vamos lá, vamos lá. Aê, esse é o genuíno. Vamos lá, para ficar estável, para a gente ouvir o genuíno bonitinho, né, gente? Não dá para a gente ficar ouvindo picado assim, Que o genuíno é uma figura muito especial. E hoje ele vai deixar recados aqui para a gente. Né? Importantíssimo a gente voltar às origens. Né? O genuíno para mim significa isso. Voltar às origens. Vamos esperar aqui ele entrar. Está chegando aqui o sinal para mim. Aqui. Vamos pra lá. Agora também. sim, genuíno. Vamos lá, devolvendo para você, você estava no meio da sua fala. Pode, pode pegar daí. É, eu estava dizendo o seguinte: eles usam a tática, que é uma espécie de. A moda faz treinamento militar, eles usam de a pressão, a ter foco, a amedrontar as pessoas. É uma tática militarista. Eu acho que nós temos que usar uma contra tática da seguinte maneira. Primeiro, pessoas visadas tem que ter uma ou duas pessoas do lado. Qualquer coisa tem que filmar. Terceiro, você não pode deixar de fazer sua atividade por ameaça. Por exemplo, ontem na Vila Sônia, ele queria tirar o folheto de uma senhora de mais de 70 anos. Nós não podíamos aceitar, né? Quer dizer, então você vai embora, sai daí, deixa a gente fazer a nossa profetar. A gente respeita você que passa passa entre nós e diz que é Bolsonaro, vai embora. Agora, querer provocar para causar tumulto não é conosco. não não vai. Então nós temos que ter uma tática, vamos dizer assim, ativa no sentido de não se amedrontar e também ocupar as ruas. Eu acho que o primeiro turno, como eu estava te falando, a gente ficou muito atemorizado com medo, com ameaça de golpe, violência, não vamos fazer isso, o vermelho, a estrela. Essas coisas eles fazem de propósito. Ponte. Isso é um manual de guerra híbrida ou de guerra subversiva adversa, como eles treinavam na época da ditadura militar. Então, nós temos que peitá-los, até porque eles só agem em grupo. Quando eles estão sozinhos, eles não fazem provocação porque são frouxos. Eles agem em grupo, Porque, é claro, nós vamos ter que avaliar na hora. E, evidentemente, a gente tem que... Por exemplo, se eles impedem a gente de usar uma cor, nós temos que voltar ao local com a gente. Se, se 20 não dá, vamos voltar com 50. Vamos voltar com 100. O importante, o princípio importante é a gente não se dobrar ao inominável. E eu acho que isso aí, eu tenho visto isso aonde eu faço profetagem. Eu fiz, por exemplo... Em Poá Suzano, eu fiz aqui na Vila Sônia, nós fizemos no Rio Pequeno, a comunidade de São Remo, e as pessoas recebem muito bem. Eu acho que a rua é o um lugar que a gente se alimenta, porque esse pessimismo que vem das pesquisas, que vem do noticiário, que vem dos comentaristas, principalmente da TV Aberta, a gente tem que contrabalançar com a rua. Você vai na rua, vê as pessoas, conversa, entendeu? Eu faço muita panfletagem aqui, entregando nas oficinas, no posto, pacote de material, sou bem recebido. Como eu estou fazendo uma campanha de militância, não é uma campanha de direção, essa é a primeira campanha que eu não sou candidato, a de 2018 eu não era também, não. Eu não sou candidato, eu não estou na direção de campanha nem do PT, e eu faço campanha corpo a corpo. Por exemplo, eu ligo agora para a campanha do. Do Haddad ou do Lula. Qual é a agenda de amanhã? Eles me dão a agenda, eu vou. Eu vou como cidadão, como um do povo. Gente, vocês estão vendo aqui o Zé Genuíno, que foi presidente do Partido dos Trabalhadores, foi deputado federal. Por quantos anos você foi deputado, Genuíno? Uh, Gen... 26 anos. Durante dez 26 anos seguidos. Fui... De... 26... É 26 anos seguidos. Durante 10 de... Durante anos, eu fui um dos 10 mais influentes do parlamento. Você era uma das figuras, inclusive, mais queridas ali da, da Câmara, né? Tinha amizade, Você tinha amizade até com oposição, mas tinha. civilizada. Né? Naquela época, Conde, não havia essa visão binária, amigo e inimigo. Não havia esse fundamentalismo. A política vivia no auge. Não havia essa criminalização e a deslegitimação da política. Foi produto do mensalão, da Lava Jato. Então, eu me dava muito bem com gente da direita, como Jabas Passarinho, como a CM como o próprio filho do ACM, Luiz Eduardo a gente fazia debates civilizados, claros. Não era essa coisa maniqueísta, violenta, do inimigo que tem que ser destruído. Essa é a concepção, você sabe disso, é a concepção que veio do nazismo, cujo, cujo orientador permite que a soberania é de Poder ser soberano e que é o conselho de amigo e inimigo é o conselho de estado de exceção você tem, tem que ter um estado permanente de exceção para justificar a morte a perseguição, a mentira essa ideia de fazer provocações mentirosas nasceu lá você se lembra? O Hitler incendiou o Reichstag o que era o parlamento alemão e botou a culpa no, na terceira internacional que era o Dimitrov, que foi preso por causa disso então essa é a coisa, isso aí você sabe como é que o fascismo da Itália fazia com as ações da Marcha sobre Roma e culpava o Mateotti por discursos agressivos no parlamento? Eles usam essa. porque eles trabalham com a ideia de alvo, esse alvo tem que ser deslegitimado, desumanizado e, no limite, morto. Só que o conceito de morte agora é o conceito de destruir biografia, destruir reputação. Você vê a maneira como ele trata o Lula no debate, não é um debate entre adversários, é um debate. Você é Lula, você é isso, você é criminoso, você é aquilo. Quer dizer, é, é um discurso de destruição. E eu vivi o parlamento de grandes debates, inclusive com o Jabas Passarim, que era coronel da Reserva do Exército, que não era esse estilo. Ele representa o pior estilo como resultado do período da ditadura militar. Essa jovem oficialidade que não viveu a ditadura militar, mas nasceu. Na cultura dela, produziu essas monstruosidades que veio, que aprendeu as lições da tortura, as lições da guerra subversiva, as lições da guerra cultural, as lições da retórica do ódio, as lições do olavismo que entrou dentro da academia militar, as lições de que a esquerda é inimiga e tem que ter uma guerra revolucionária contra ela, que eles resgatam o conceito da escola superior de guerra. Esse tipo de gente, que é o candidato, o candidato a vice, que é esse pessoal que está no comando geral das Forças Armadas, é produto dessa visão do mito do poder moderador, da tutela, da eles estão acima de tudo e de todos, eles não podem ser julgados por civil, porque que o ele não podia ser julgado na CPI sigilo de 100 anos essas coisas que é da cultura autoritária. Da tutela militar que vem desde a República. A República foi proclamada num golpe militar por Marechal Deodoro. Né? A gente sabe disso. E nós nunca quebramos isso. Houve uma transição pactuada por cima. E nós, quando governamos, não mexemos nisso. Você sabe, como um estudioso da academia, que o passado, quando não passa, ele fica recalcado. né? Esse passado recalcado não passou. E eles voltaram à cena e produziram a tragédia. A, a, os liberais deram um golpe e quem se fortaleceu foi a extrema-direita. A extrema-direita se fortaleceu e ganhou a eleição. Então, você tem uma relação. A tragédia foi o golpe. E a faça é ele continuar governando o país. Se essa faça for vitoriosa, e não será, aí o país vai... o destino do país vai correr sério risco. Eu, eu, até, eu até me pergunto né, se essa catástrofe suceder. É, eu me pergunto... A luz até apagou aqui quando eu falei disso aqui. Eu me pergunto o seguinte: que se, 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 se vai haver, se ele vai seguir nessa, na, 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 na presidência, porque é, são tantos processos, ele violou tantas coisas na, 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 nessa campanha, né? A gente tem aí, uh, isso, no, público notório, todos os dias, o que ele usou da máquina né, estatal para fazer, para comprar votos, e, e é consignado e é Auxílio Brasil. Olha só, e, e fora o, o que vai rolar de mentira. Nessa semana final claro. já está rolando já e vai tá aumentar, rolando. Zé. Você quer falar? Fala. Quero. Eu quero dizer o seguinte: o grave, Conde, é a omissão das chamadas instituições em relação a isso. Eu vou te dar três exemplos. O Tribunal de Contas apreciou o empréstimo consignado da Caixa Econômica Federal. O procurador furtado dá um parecer hoje mesmo, que precisava a, o tribunal se pronunciar. O ministro pede vista, tem cinco dias, cinco dias passa a eleição. O que que o presidente do TSE fez no domingo? Bah, tomou uma decisão que aquela, aquela, aquele depoimento do inominável não podia ser usado nas redes sociais nem no programa de televisão, sob pena de multa de 500 mil reais, certo? O tal o tal vídeo sobre a Venezuela. A ministra do TSE se caça o que ela decidiu, que era 164 direito e resposta do Lula e 12 do Inominado. Ela caça e man... a decisão dela, ela revê a decisão dela e manda para o plenário. Geralmente, quem pede para ir para o plenário é quem perdeu. Ela ganha, portanto, ela deu a decisão favorável, mas manda para o plenário. O plenário vai ser renoite, meia noite, meia-noite. Domingo não tem vai ser segunda, terça, quarta e quinta. As ações têm que fora das inserções. Não pode ser fora do horário das inserções. Então, se ela aprovar o que tinha decidido no plenário, não vai dar tempo para o Lula usar todas as inserções. Essa é que é a verdade. Nós temos, o o Brasil tem uma história de passar a mão, de ajeitar. Quando é contra o PT e o Lula, ela não pode tomar posse, sai. Com ele, sempre tem um jeitinho brasileiro. Sempre tem um jeitinho de passar a mão, porque eles são do mesmo time. Então, é isso que eu estou te falando. Quer dizer, 68 bilhões de, aux... de dinheiro para o auxílio emergencial. 68 bilhões. Crédito consignado da Caixa Econômica Federal. O fake news à torta e à direita. Quais são as decisões nobres, corajosas, das instituições para dizer não isso tem limite? Não há. Aí eles causam medo. Qual foi o medo que eles botaram? eles elegem um bando de senadores e mandam o seguinte recado, ó, eu posso caçar o mandato de ministro do Supremo. Aí o pessoal, opa, vamos avaliar. É esse. Vamos, a gente tem que ir lá analisar o que tem por trás das coisas, senão a gente cai no erro de, de ter uma ilusão institucionalista. Eu não posso ter isso, porque da justiça eu, eu não tenho direito a ter ilusão porque eu sou gato escaldado de água fria tem medo. Então, eu acho que essas coisas estão claras. Eu não estou acusando ninguém, eu estou só relatando fatos graves. Agora, aí, como ele monta uma mentira como tática de campanha, porque é a mentira que está dirigindo a campanha. Como é uma mentira, tudo pode ser inventado. E como não há punição, a mentira não tem limite. O Brasil pode ter uma das eleições mais mentirosas da história da República. E pode estar tá tendo uma eleição em que o poder econômico abusou. E, e demais. Só na República Velha do café com leite. Agora, as instituições agiram. O, a, a Câmara é uma extensão. A Câmara é o, é o cercadinho é do Palácio Alvorada. É um, a Câmara virou um cercadinho do Palácio Alvorada, com orçamento secreto. A COVID, que produziu excelente trabalho, da COVID, a CPI da COVID, o Procurador-Geral da República Arquiva. Quando era PT, esses procuradores pousavam. De é, baluartes da cruzada moralista. Com eles é o silêncio. Né? Você viu o que, é que o procurador fez hoje? Ele entra com uma ação no STF para dizer que a medida do STF de diminuir o tempo, de punir as fake news, é errada. Não pode ser de uma hora. Tem que manter duas horas. Quer dizer, você vê a que ponto chega o procurador-geral da República. A Polícia Federal Ufa. totalmente dividida. Tem três grupos. Tem o um grupo profissional, tem o um grupo chamado Bolsonaro e tem um grupo que é simpático ao PT. Então, a, a, o Estado brasileiro está, vamos dizer assim, capturado por, uma, por um modelo de, de governo que não foi consertado por causa do golpe. Como você dá um cavalo de pau na democracia, Conny, o conserto é a. O predomínio, a soberania popular como autoridade máxima. E é isso que está em jogo. Se nós ganharmos a eleição e vamos ganhar, mesmo no apertado, vamos ganhar, aí você começa a botar o país nos eixos. Agora, este cara representa a barbárie. Por exemplo, você viu que eles vazou de dentro do Ministério da Fazenda a ideia de desvincular o salário mínimo da inflação. O que seria hoje o quê? O salário mínimo seria R$ 503,00. Em vez de 1.200. Agora, tem uma outra lei que está dizendo o seguinte: o fundo de garantia, a contribuição para o fundo de garantia cai de 8% para 2% e a multa de 40% para 20%. E tem uma outra lei que eles querem criar a suspensão de contrato quando o trabalhador é demitido, quer dizer, o trabalhador é demitido sem contrato, sem nada. Isso tá na, na e esse assédio eleitoral dos empresários, esse assédio eleitoral, quer dizer, mais de 147 denúncias e nada é feito. Aí o que, que acontece? Os caras fazem o assédio, aí vai para o tribunal e pede desculpa. É mais ou menos como o no Nordeste da época da, do latifúndio, mata e manda uma coroa de flores para a família da vítima e vai se confessar no confessionário. Ô Genuíno, deixa, deixa eu. Eu quero aproveitar muito a sua presença aqui hoje. Eu quero, vou até falar no coletivo Nós Queremos, porque é, a sua presença aqui é, é uma demanda coletiva. Então, deixa eu trazer alguns comentários antes. né? O Paulo Mendonça Oliveira, querido, continua, né, Zé? Anderson Sonoda, por isso é o gigante dos mestres, José Genuíno. Olha o carinho aqui do público por vocês, é Arlene Vicente, Haddad e Lula precisam ir para o interior de São Paulo. Clemente Souza, José Genuíno, você deveria ter saído candidato a deputado federal, o Congresso precisa de pessoas como você. Mel Paulo dizendo: Oi, Conde, oi, Zé, brasileiro genuíno. Célia Narim, herê, -he, meu pai malufista, fez questão de cumprimentar o genuíno no aeroporto de Natal, para mim foi histórico. Maria Silva, José Genuíno é o cara. Vera Hirschman, vivo genuíno, abraço em vocês. Você devia mesmo sair, né, deputado, né? mas você, você resolveu que... Você vai atacar ou, em outro lado agora, né, Zé? É isso? É, o Conde, em primeiro lugar, eu não tinha certeza se podia ser candidato ou não, porque eu entraria numa batalha jurídica, vamos ser claro. para poder ver se eu posso, se eu poderia ser, porque eu fui condenado no Mensalão e justamente... Mas não foi, não, não foi assim, anulado eu... o teu, o teu não, processo? Não, um, um, dos, um dos processos foi anulado, mas o que tramitou no Supremo, eu cumpri a pena e saí. Agora, hum. um dos processos foi anulado. Aí eu, eu tinha que entrar num processo de discussão se poderia ser candidato ou não. Eu não me disponho a fazer esse tipo de disputa no Judiciário. Porque, para mim, eu quero deixar bem claro: a ditadura me atingiu profundamente no corpo e chegou na alma. O Judiciário me atingiu na alma e chegou no corpo, que eu quase morri com a neurisma da horta. Então, eu não queria entrar nisso. Segundo, eu queria experimentar e estou experimentando fazer política sem adereços, fazer política sem a tribuna, sem a farda, sem a toga, sem o paletó e a gravata, fazer política como José genuíno. Aliás, seguindo uma recomendação de uma grande amiga minha, que foi minha terapeuta, é fazer política como eu, com eu sou, não com o que eu tenho. E eu acho que está sendo uma experiência muito boa. O contato com a militância, eu não estou pedindo voto, eu estou transmitindo ideias, eu quero ganhar corações e mentes, eu quero ajudar a campanha sem cargo, eu não pedi cargo na campanha do Lula. Se ele for eleito, espero que seja, eu não vou pedir cargo, nem quero cargo no governo do Lula. Eu quero ajudar a campanha a, esse projeto, eu sou militante de uma causa, eu sou militante de um projeto. Você sabe que eu acho que esse movimento que o Lula fez. É um movimento que tem a, a, a liderança dele muito amplo. Eu preferia que a gente organizasse primeiro a esquerda, para ter um polo mais coeso. Eu acho que a esquerda ficou muito diluída nessa frente ampla. Eu acho que o governo do Lula será um governo de disputa vai ser de disputa, o mercado puxando para um lado ou para o outro. E eu acho que nós temos que construir um polo de esquerda para apoiar o governo com determinada exigência, determinada plataforma. Culpas do PT, do PSOL, do PCdoB, dos movimentos sociais, da intelectualidade que quer uma alternativa. Tem, tem muita gente, Conde, que botou a cabeça para fora e quer sonhar de novo, quer se organizar. As pessoas estão muito abatidas. E eu estou nessa militância. Para mim, está sendo muito importante. Eu, o que que eu tenho na minha vida? Eu não tenho eu não tenho um bem, nem quero ter. Eu moro na mesma casa desde 84. Eu não me formei porque eu fui expulso da faculdade e não voltei para a faculdade. Fui deputado por 26 anos e, e mantei a mesma casa que eu moro desde 1984, no meu primeiro mandato. Então, eu, o que eu sou é portador de esperança de causas. A vida, para mim, só tem sentido se ela tiver a serviço de causas, de sonhos e de utopias. É isso que eu. eu sou. Eu me dei conta que eu não, eu, não me, eu, me dou bem, eu não me dou bem dentro do capitalismo. Por isso que eu sou contra o capitalismo e quero um outro modelo de organização da sociedade humana, que é a sociedade socialista, fazendo uma revisão das experiências socialistas, do ponto de vista da liberdade, dos direitos, da pluralidade, do que significa uma sociedade humanamente emancipada, quer dizer, sem ódio, sem preconceito, sem racismo. Com pluralidade, mas também sem o direito de um ser humano explorar o outro para viver e para explorar e ganhar dinheiro. Para mim, não, não existe legitimidade do ser humano explorar o outro. Essa legitimidade nenhum ser humano tem, viver da exploração do outro. Então, eu estou nessa militância, eu estou feliz. Ô, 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 Zé, eu acho que a tua. A, essa, esse processo que você construiu, quer dizer, você foi da luta armada. Você foi preso, foi torturado, lutou pela democracia na ditadura militar, na, na redemocratização estava aí, fundou o PT junto com tantos companheiros, é, entrou para a vida política, foi eleito deputado. Quer dizer, e agora, depois, e depois daquela insanidade da perseguição judicial. A tantos, é, a tantos a tantos filiados ao PT, você, Dirceu, Lula e, e tantos outros, né? É, você passou por, por, esse, por esse processo, acho que antes do Lula, né? O Lula veio depois, eles foram em vocês primeiro para depois atacar o Lula, né? É... É... E agora você está nessa condição de cidadão, né? cidadão brasileiro, cidadão do mundo e lutar daí, da tua condição. Isso é muito bonito, isso aí é um orgulho gigantesco. O pessoal está falando isso aqui no bate-papo. É uma opção realmente é, soberana e, e muito importante, um exemplo que você deixa para gente. Eu sou o número 7 do diretório aqui do Butantá. Eu acabei de ligar para o presidente do diretório e disse: Olha, quando é que você vai fazer para ofertar? Disse: Domingo de manhã, na feira de São Domingo. Então passa aqui em casa que eu vou com você, eu não posso ir sozinho, eu vou com ele. E aí, agora, eu aprendi uma coisa, eu tirei uma lição de duas experiências antagônicas: a experiência da luta armada no Araguai e a experiência do parlamento. É a mesma lição com coisas díspares. O que, é que eu aprendi? Uma lição heróica, histórica, abnegada: a gente foi derrotado porque o povo não participou daquela luta. A segunda experiência, parlamento. Eu vivi 26 anos no parlamento, conheci tudo ali. Fui no limite de uma minoria que impedia que a maioria fizesse a sua a vontade do jeito que quer. E nas duas experiências, elas me ensinaram uma coisa. Sem o povo como protagonista, sem um povo consciente, organizado e mobilizado, a esquerda não ganha uma nesse país. Ou ela é morta ou ela é cooptada. E eu aprendi que o PT é uma experiência inédita, porque ele não é cooptado, mas também ele não é, é isolado. Nós estamos nesse fio da navalha. O fio da navalha, nós fizemos um puta governo de reforma social... Mas como dizia o meu amigo Antônio Cândido, vocês só trabalharam com a barriga e não com a cabeça das pessoas e tiveram ilusão numa burguesia que é racista, patriarcal e, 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 e colonialista. E ela, eles derrubaram vocês pelos méritos de vocês. Agora os erros de vocês acabaram contribuindo para a derrota de vocês. Então eu aprendo com isso, né? Então eu acho que essa minha experiência é de vida. E é uma maneira de eu homenagear a nova geração que não viveu isso e também a antiga geração que viveu tudo isso. Eu estou muito empenhado na eleição do Lula. Você sabe que, quando eu imagino não ganhar essa eleição, eu perco sono, eu tenho pesadelo. Eu quero ganhar essa eleição. Agora, porque eu quero fazer uma reformulação da esquerda ganhando a eleição. Porque, se a gente não ganha, essa reformulação será muito dolorosa. Porque eu acho, eu acho que vai ser pior do que o AI-5. Vai ser pior do que vai ser. Muito pior, porque quer dizer. Se, vem uma ditadura isso... legitimada pelo voto e outra coisa não vai ficar pedra sobre pedra. Eles vão destruir tudo, já destruído em Quatro. anos, imagine daqui para frente. Tem muita coisa em jogo, muita coisa em jogo, porque não é uma direita. Como disse aquela, aquele texto daquela pessoa que eu te mandei hoje sobre o poema de Baudelaire. não é uma direita que você disputa como Colo, Maluf, Anand, Ricador e tal não é uma direita que tem o que tem o ovo da serpente protofascista. é a morte é matar é, é matar a mulher é matar a é negro é matar a comunidade pobre é matar a comunidade LGBT que é mais é a morte porque esse modelo de capitalismo não convive com luta social com movimento com liberdades democráticas, com a democracia enquanto forma de exercício do regime, direitos sociais para eles é luxo. O que é direito social? Quer dizer, então tudo isso vira uma mercadoria. O Guedes fala do salário mínimo como se fosse falar de uma coisa qualquer. Não, desvincula da inflação, sacrifica, não tem problema nenhum, tem gente demais. Pode morrer uma parte, não tem problema. Quer dizer, é uma desumanidade espelhada na consciência das pessoas. E nós temos que dizer: olha, povo, vamos resistir, vamos ganhar essa batalha, porque o que está em jogo é o destino do país. Se nós vamos ser uma colônia, se nós vamos ser uma, um país de 33 milhões de famílias que vai aumentar, se nós vamos ser um país inteiramente produtor de matérias-primas e importador de produtos industrializados, se vamos ser um país paraíso dos bancos e das privatizações, ou vamos ser um país com política industrial, com direitos sociais, com geração de emprego e renda, com a saúde para todos, educação de qualidade pública, com soberania nacional ou não, é um projeto de futuro que está em disputa no dia 30 de outubro. O gente, deixa eu só falar para vocês, eu não sei se vocês conhecem a rotina do, do Genuíno, mas o Genuíno sai todo dia da casa dele para militar por São Paulo, e seja por onde for, e quando não tem um grupo para sair com você, você pega uma caixinha de som e o um microfone, né, Genuíno? Eu ficar. fiz aquilo que eu andei na Corifeu, aqui, que é a rua perto de onde eu moro, falando para as pessoas, uma carrinha de som, né? aí eu fico falando, falando por quê? Porque eu aprendi a minha geração a fazer jogando dantes com o povo. Por isso que veio o AI-5. E eu vivi uma situação dramática, porque o AI-5 era a prisão, era calar, fechar a boca da gente. E vivi praticamente sete anos da clandestinidade dois anos lá na guerrilha, e cinco anos preso, mais um ano e meio clandestino. Então, somando três anos e meio, com mais cinco, dá quase dez. É tanto que quando eu saí da cadeia, depois desse tempo todo, eu tinha problemas físicos de andar na cidade. Para mim, andar nessa cidade era uma questão de vida, porque eu amo São Paulo. E quem me deu meu segundo avalar de soltura foi a torcida do Corinthians, porque eu fui assistir aquele jogo Corinthians e Ponte Preta. E eu precisava de abraçar aquela multidão sem ninguém perguntar meu nome. E eu não perguntei o nome de ninguém. Eu fui, eu fui batizado pelo Corinthians. Naquela, naquele jogo da Ponte Preta. Então, essa essa coisa. Estou tá falando do jogo, meu... jogo de 77? Não. 77, que fazia 22 anos que o Corinthians não era campeão. E foi um amigo meu, o médico, que mandou eu ir assistir o um jogo que fazia bem para a minha saúde. Porque eu tinha momentos que parava a andar na rua. Eu digo para você, Conde, que essas coisas da vida são muito importantes. Hoje eu estava conversando uma coisa maravilhosa com a vereador, olha, do PSDB de Goiânia. E ela falando da importância da solidariedade, citando o sermão da montanha, da água a quem tem sede. Aí eu disse, olha, companheira avá, a Santiago, eu disse, olha, eu vivi isso. Eu recebi água quando estava com muita sede depois de um choque elétrico e depois de malária por um soldado que não se identificou. E ele foi uma atitude da água. Eu bebi aquela água toda e desmaiei. Aí eu disse, a solidariedade do jeito que você está falando do sermão da montanha. E ela apoia a gente, apoia o Lula, é do PSDB, ela disse, é o sermão da montanha. Eu me lembrei quando ela falou: da água quem tem sede. Solidariedade é entre pessoas que tomam o chão. Não adianta ser. Por exemplo, se eu encontrar você, eu vou lhe cumprimentar. Não é solidariedade, somos iguais agora. Quando você dá a mão para quem está caído, aí sim. É solidariedade. Eu falando isso para ela. A solidariedade da religião, ou, ou de quem não tem religião, é isso: é você cuidar do outro. É você olhar o outro como você. É você imaginar uma sociedade que o outro não pode ser inimigo, não pode ser competidor. E eu acho que eu acho, Conde, que está faltando a nós, da esquerda, dialogar com essa camada da população que precisa de ter futuro. Esses trabalhadores que têm salário, que estão empregados, que não dependem do Bolsa Família, nem do salário mínimo, essas pessoas querem ter um futuro. Você tem que discutir o plano de saúde, o acesso à universidade, à educação. Certas garantias de ter uma vida com segurança. Isso que nós temos que discutir para falar do futuro que o futuro tem que ter utopia. Porque quando a política perde o sentido de utopia, ela fica chata, fica cinzenta, fica, vamos dizer assim, é muito cisuda. Eu gosto da política alegre, a política é que a sem flores desabroche. E é proibido proibir, né? A política é aquele abraço, as pessoas se abraçam, se contentam. Comemoram, a, a política tem que ter sempre celebração, né? Você sempre celebra as coisas políticas. E olha, eu vou querer celebrar a vitória do Lula na Paulista no dia 30. É uma celebração de, de tanta coisa que aconteceu conosco nesse período. E eu acho que o povo brasileiro merece celebrar o ano de 2002, que vai começar no dia 30 de abril. O, o Zéni Ventura não tem um livro que chama O Ano que não Terminou, para mim é o ano que não começou porque 2022 está é, é o 2018 recalcado a gente não 2022, saiu ainda de lá né não saiu a, o a prisão do Lula não saiu o golpe contra a Dilma não saiu e os protagonistas dessa, desse passado recalcado que é o inominável ele representa a, a ele representa o vamos dizer assim o porão Desse passado recalcado, violento, preconceituoso, raivoso, que tem ódio, não quer o outro, nunca... da competição, é isso que ele é, por exemplo. A gente não imagina. a gente imaginava deixa, deixa... que esse porão existia, né, Conde? Desculpa, o que você falou? A gente não tinha ideia, mas esse porão estava escondido, ele deu esse voz aí. Esse porão estava escondido, trouxeram de volta isso. Muita gente. Há muitas explicações já sociológicas, históricas, né? Dizer que não viramos a página, é, algumas pessoas falam da, da, da página da ditadura, que ela não foi virada mas não foi lida, é, que a anistia foi um erro, enfim, até o greenwald que é seu amigo, né? o greenwald ele, ele discorda dessa leitura de que a anistia foi um equívoco, né? porque ele é um defensor da existência da anistia. Agora, antes de entrar nesse tema, deixa eu trazer mais uma vez aqui o público. Hoje é só carinho para você, viu, Jana? Eu trouxe você aqui hoje para você, para a gente manifestar a, no, a nossa admiração por você, Telma Palha, meu coração você já ganhou a tempos, Genuíno Edilberto Teixeira Pires, Genuíno é o próprio adjetivo, Flávia Vieira Genuíno, estamos com saudade de você Edivan Barbosa, estou assistindo de Pernambuco, parabéns Maria Fernanda, Genuíno, orgulho nacional Mônica Caparelli, grande companheiro e olha quem tá aqui, ó, Mirunita orgulho desse meu pai guerreiro é, é a Miruna, né a Miroma, essa foi por, essa por foi quem eu tenho imensa admiração também, aliás, toda a sua família, né, Genuíno? Aí, devolvo para você mandar um beijo para a filhota aí. Olha, essa vai no fundo, porque a gente tem é uma relação muito estreita, muito profunda. Ela foi uma pessoa fundamental para mim, toda a minha família, quando eu estava sendo condenado, quando eu estava sendo preso de maneira injusta, enfrentando... A prisão na Papuda, enfrentando prisão domiciliar, e ela me ajudou muito, até porque a gente se alimenta dessa relação. Muitos amigos também me alimentaram, me ajudaram, isso é muito importante. Isso dá sentido à vida. E esse sentido que a vida tem, a gente constrói, é, Conde, de várias maneiras. E eu tenho com a minha família, particularmente com a Miruna, essa relação. De muito amor, de muito afeto e de militância, cada um ao seu modo, né? Então, isso ó, com a Mariana em Brasília, com o meu filho Ronan, com a minha companheira Rioca, que a gente tem essa relação muito profunda de militância, até porque eles me conhecem né? e sabem do que a gente vive. Meu pai, antes de falecer, ele é camponês, não conhece São Paulo, e disse: meu filho, me explique. Eu digo o quê, meu pai? Você, não queria, você queria sair da roça para ser doutor, quando entrou na faculdade lhe tiraram. Você queria sair da roça para estudar, voltou para a roça para fazer a tal guerrilha. Você vira deputado famoso por São Paulo e não fica rico, porque ele sabe como é que eu vivo. E você ganhou a questão contra o governo, o Lula foi eleito presidente, está nos ajudando, e você está sendo perseguido. Qual é o, o fim? Eu digo, é o destino de lutar por uma causa coletiva é a única coisa que eu podia falar para ele né? então eu para mim a vida é isso né Conde eu, a vida é uma expressão dessa construção militante e emancipadora eu gosto de pessoas eu gosto de gente eu gosto de amigos e amigas eu acho que isso dá felicidade eu fiquei muito emocionado com aquele texto da do Léo Martins ou da Léo Martins sobre o poema de Baudelaire o cara quer dizer comemorando nos, na, nos bares de, de Paris chega uma um mendigo com duas crianças pelo olhar ele faz aquele poema isso, isso é, o, é, é o sentido da humanidade eu gosto de trabalhar com o sentido da humanidade Conde. o sentido da humanidade é a emancipação nem, nem, nem ninguém tem, tem a legitimidade para oprimir o ser humano ninguém ninguém você, pode, você é diferente, você tem opções, tem escolha, mas ninguém tem legitimidade para oprimir o outro, para fragmentar o outro, para matar o outro, para destruir o outro. Ninguém tem. Essa aqui é a verdade. José Genuíno, aqui dando essa aula, essa companhia, esse afeto, essa humanidade para a gente. Genuíno, você falou é, sobre uh, o debate, é, sobre essa fala do Antônio Cândido, né? vocês encheram a barriga, mas no não colocaram né, na cabeça, não povoaram a cabeça é, da, dos brasileiros. Eu, eu confesso que eu tenho até algumas dúvidas sobre isso, mas é, eu queria pegar pela seguinte questão: o debate hoje não, não dá para a gente ter um debate com essa qualidade hoje, com o grande eleitorado. Esse que você. Não dá, dá para ter. É, e aí a minha pergunta, quer dizer, ainda assim o Lula consegue ter uma. Uma, uma penetração muito grande, né? Porque ele extravasa um pouco, é uma coisa muito emocional, né? Mas a gente precisa caminhar para realmente estabelecer um debate mais qualificado no Brasil. Né? É, o que, que acontece com esse país? É, é um fenômeno mundial também, porque a Europa é. não está lá essas coisas, né, O, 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 o Brasil está passando por um retrocesso monumental. Eu costumo dizer que o Brasil tem que passar por uma espécie de purgação. Porque todo o processo histórico da transição, Conde, que passou pela Constituinte, ele foi interrompido com o golpe de 2016, com a criminalização do PT, com a criminalização da política, com o maniqueísmo reinando nas relações sociais e políticas. Isso produziu uma cultura do ódio, da retórica da vingança, a retórica da guerra, a retórica da destruição. Para nós reconstruir o país, nós temos que primeiro ganhar através do princípio soberano da soberania soberania popular é o poder sobre dos indivíduos que como o estado deve ser governado decidir essa parada no dia 30 a partir daí a, o país entra num no outro ciclo um ciclo virtuoso de, re, de recolocar o futuro o direito às pessoas pensarem diferente o direito a ter um governo com mudanças sociais e tem uma questão central nós temos que ganhar imediatamente e ter a pauta social para defender os interesses do povo, imediatamente. Senão, nós não temos o direito de decepcionar o povo. Não, não temos esse direito. E aí, a partir daí, nós temos que iniciar um processo democrático de reconstrução e transformação do país. É um, é um processo, não é de uma vez. Porque nós vamos ter que enfrentar as privatizações, nós vamos ter que enfrentar, por exemplo, essa ideia do teto de gasto, nós vamos ter que dar direito à classe trabalhadora, que é muito ampla hoje no, no Brasil, que são os trabalhadores informais, os empreendedores. Nós temos que estabelecer uma verdadeira integração sul-americana, porque o continente sul-americano é o mais promissor do mundo em proteína animal e vegetal, água doce, pré-sal e. pré-sal e, e minérios. Só um isso aqui. Alô, eu estou aqui, daqui a pouco eu volto, tá? Alô? Eu estou numa live, daqui a pouco eu te ligo, tá? É, pessoal Olha, tô, fantástico, fantástico. Então, eu acho que nós temos que fazer muito, por exemplo, redesenhar o papel do Estado para defender direitos sociais de acesso à educação, à saúde, à assistência social. A pauta das mulheres é fundamental, a pauta da população negra e parda, a pauta da comunidade LGBT que é mais, a pauta dos, das populações originárias, dá uma esperança para a juventude que está sem utopia, sem sonho. Nós temos uma tarefa gigantesca pela frente. E eu me considero um operário dessa dessa caminhada. Eu fui protagonista e agora eu quero ser um operário da Construção naquela, naquela, naquele poema do Vinícius Moraes, né? Operário em Construção. E, e eu faço isso com a esquerda, não é só com o PT. Eu quero fazer isso com o PT, com o PSOL com companheiros do PCdoB, com companheiros que estão na academia, que estão trabalhando em várias frentes, com, a, com um pessoal que está autônomo, independente, porque passou por todo esse processo dilacerante que a gente viveu. Eu quero contribuir nesse ajuntamento, que eu acho que é fundamental. Eu quero fazer isso o Lula ganhando, porque o Lula ganhando nós vamos fazer isso com uma vitória. Aí, sim, é construção. O Lula não ganhando, nós vamos ter que fazer uma resistência de tipo totalmente diferente porque com o inominável não há diálogo. Com o inominável tem que resistir. E eu acho que ele vai perder, porque o país não merece essa destruição, porque ele é tosco, ele não tem limite, ele ele mente, ele faz da política a arte da enganação. Nós temos que derrotar isso. Agora, lamentavelmente, Criaram o ovo da serpente. Aliás, tem um belo livro da Suelo de da, da revista Piauí, chama-se Ovo da Serpente, mostrando como é que esse ovo da serpente foi gerado nos bastidores da grande mídia, nos bastidores da Lava Jato, nos bastidores da omissão do Supremo, nos bastidores do parlamento. Como é que o ovo da serpente foi gerado, gerado. A, a, e gerado. É como é que é o nome dessa, dessa escritora? O Ovo da Serpente, Consuelo de Eggs, da revista. Consuelo de Eggs. Ela escreve para Piauí também, né? Ela escreve para Piauí. E ela escreveu esse livro, Ovo da Serpente, que é sobre a história do crescimento dele. Uma pessoa desconhecida, baixo clero, que era objeto de piada. Ele ia para programas de televisão porque era tosco, era figurante. Mas aí alimentaram o ovo da serpente e ele virou isso aí. Como era ele foi, necessário. Ele foi um pouco que gestado, né, Genuíno, pela. Ele foi gestado. Ele foi gestado na fornalha da criminalização do PT. Sim. Aí, para criminalizar o PT, era preciso botar uma alternativa. Não era o Haddad para ganhar a eleição em 2018. Por isso que eu acho que 2018 não passou até agora. 2022 é o 2018, recalcado, que não passou. E eu acho que o Lula quando é essa figura, que é mais o Lula é maior do que ele. O Lula Sim. representa simbolicamente esse futuro confuso. Porque o passado é o passado racista, patriarcal, autoritário, o passado desse assédio eleitoral, o passado de usar a religião como moeda de troca. A religião é a lei da consciência, não pode ser poder, não pode ser dinheiro. E eu acho que o Lula representa isso. Mesmo que ele não verbalize isso, ele representa isso. E é impressionante um cara que nasce da democratização, cresce na democratização, os democratas liberais que produziram governos, que eu não estou fazendo julgamento aqui, particularmente do PSDB, fracassar. E veja que o Lula, apesar de demonizado, preso, surge para ser essa alternativa do futuro. E ele vai com grande papel de derrotar o inominável e abrir as portas do futuro. É uma janela de oportunidade que ele vai abrir. E aí, quer dizer, não é? Ele não vai abrir. Ele vai abrir, vai abrir o processo. É um processo, viu, pô? Aí vai ter pressão popular, vai ter crise, vai ter reivindicação, vai ter disputa. É, é o Mas jogo dentro, democrático. Popular. Dentro do jogo democrático, e não mais nessa. dentro do jogo nesse radicalmente ígula. democrático. Exatamente. Radicalmente Não demorado. é dentro do jogo do AI 5. Perfeitamente. Genuíno, olha, deixa eu trazer aqui o, o, o Érico Lima. Verbo esperançar é transitivo direto. Olha que bacana que poesia aqui no nosso chat. Aliás, nosso esse verbo esperançar é, é do grande Paulo Freire. Que eu aprendi é na minha Freire. militância política o Beto Paulo Freire, lá no nordeste quando eu era estudante, lá no interior do Ceará. Você conheceu o Paulo Freire, né? Conheci muito o Paulo Freire, aprendi muito e 64 63 Você conheceu ele de lá 64. atrás? Conheci porque eu era estudante, morava com o padre em Senador Pompeu, e o padre era da Juventude Agrária Católica. E através da Juventude Agrária Católica eu fazia reuniões do no Nordeste, da JAC, da JEC, né? E a partir daí eu fui conhecendo o padre, através do padre eu fui convivendo com o Paulo Freire. Depois eu, eu me encontrei aí, viu, o está em casa. É. Alô, oi. Fala. Pois é, rapaz, eu tô eu tô aí eu tô na live do Conde que começou às oito e meia, tá? Fala, fala eu, que você eu, já vai. Eu daqui a pouco eu vou, tá? Tá bom? Valeu, tá. Tchau. Manda um, manda um abraço. Já isso, vendo que beleza! Ficou, é, que atende é, tá, então, telefone. Pô, isso eu que eu é uma live. Eu acho que essa coisa é muito rica. E eu, eu convivi com muitos educadores. Por exemplo, a Isolda, que é vice-governadora do Ceará, eu convivi com ela quando eu era estudante, ela era estudante. Ela era do método Paulo Freire. Isolda foi Sela, ela, maravilhosa. Foi ela que estabeleceu o, o, a escola integral no interior do Ceará, lá onde eu nasci, que Xera Mubino encantado. Eu conheci a Isolda quando eu era estudante secundarista, depois entrei na universidade. E é, ela entrou no PT é... agora, hein? Ele entrou no PT e, ela, e o Ciro impediu que ela fosse candidata a governadora pelo é PDT. É. é uma pessoa fabulosa, isolda. Sabe aquela aquela educadora? A educadora que você olha para ela e vê a educação estampada. né Então, eu convivi. E esse grupo do Paulo Freire conviveu. Aí eu fui, é claro, para a clandestinidade, ele foi para o exílio e eu reencontrei com ele na grande experiência que foi o governo da Luiz erondino Eu reencontrei encontrei o Paulo Freire, é claro. ia na casa dele, e a gente gostava muito, eu lia os livros dele, a, o, a ideia do esperançar, a ideia do futuro, a você ideia é? da. Deixa eu. Deixa eu te perguntar, quem que foi seu grande amigo nesses, no, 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 no Partido dos Trabalhadores, assim? Se é que dá para você citar alguém assim, que foi próximo mesmo de você. Olha, eu tive grandes amigos na minha história no Partido dos Trabalhadores. E sempre eu construí, porque eu nunca fiz política sem ter amizade companheiros e companheiras, né? Hoje eu tenho uma relação muito próxima com pessoas como o Rui Falcão, o Walter Pomar, pessoas assim que eu tenho uma relação, o Valdir Damus, entendeu? Uma relação muito intrínseca, muito respeitosa com essas pessoas, como no passado eu tive também, no, com hum. companheiros e companheiras da minha militância política. Quando eu tive preso com o Paulo Vanucchi, quando nós tivemos cumprindo pena no Carandiru. Você no... teve preso junto com o Paulo Vanuck lá na Ele, ditadura? Eu tive preso junto com o Paulo Vanuc na ditadura. A gente era do mesmo presídio lá do Barro Branco. Né? Quando eu tive preso no Ceará com o Valdemar, que é um grande companheiro que é jornalista. Eu tive preso com esses companheiros que a gente conviveu né? Que... na experiência de cadeia, que é uma experiência dramática. Né? Mas aí a gente sempre se vira. Agora, a sua. Você publicou a sua biografia já? Eu tô, estou tô terminando um livro que eu estou escrevendo com o Roberto Benevides, que chama Do Encantado Eu Vim. Isso, não, ainda não esse publicou. Livro, esse livro eu estou terminando agora, agora, agora em novembro, entrego para a editora e deve sair no começo do ano. E eu que é a vi... sua história. A é minha história é a minha narrativa, porque tem outros livros que contam a minha história, mas escrita não como narrativa. Eu estou fazendo uma narrativa avaliando e esse eu fiz uma conversa muito franca com o companheiro Luiz de Massa da revista Piauí que deve sair o perfil agora em novembro que é um pouco parte dessas histórias toda e o um livro que eu estou fazendo uma narrativa e estou trabalhando com uma grande amiga minha é, professora militar do Sol sobre a constituição da sistemática a e é isso que eu estou contribuindo com essa nova geração sobre essa experiência política que eu vivi intensamente a minha vida se misturou com a vida do Brasil misturou intensamente e eu quero dialogar com isso aí porque eu só acredito em projeto coletivo né e esse projeto coletivo me move a trabalhar com essas pessoas entendeu e eu tive amigos assim que não são do meu partido meu mas eu tive grandes amigos no PT que a gente construiu essa luta, esse trabalho. O companheiro que trabalha comigo, o Sérgio Honori, é praticamente um, um irmão. A gente e você junto. sempre se, se relacionou bem com todo mundo, com todos os partidos. Aliás, eu a minha característica, disso. é me relacionar bem com todas as pessoas. Eu não sei me relacionar mal, eu gosto de gente. Eu gosto de gente, esse é o problema, eu gosto muito de gente. Aliás, eu aprendi também isso muito com o Lula. O Lula gosta de gente. Sim. Eu gosto de gente. A vida, as pessoas, entendeu? Isso é muito legal. Genoino, deixa eu, deixa eu aproveitar. A gente tá chegando no final aqui. Você vai poder, não sei quem tá te ligando aí, mas manda um abraço para é o meu amigo tiver. Breno Alt, que é um grande o amigo. Breno meu. Altman, é. O Breno Alt, mano. Ah, então, o Breno Alt. Então tá tudo em casa aqui. É, você vai fazer mais uma live depois aqui? Vou, vou fazer mais Nossa uma Nossa senhora, esse homem não cansa, meu Deus do céu. Então, deixa eu já te liberar para você ir lá com o Breno e, e manda um abraço pro Breno. E, assim, um recado aqui para o público. A gente está no momento de. Né, é uma eleição acirrada, é, não é fácil, é muita mentira que está circulando, que vai circular. Então, queria a gente quer um recado teu para a militância e para todos nós, meu querido Zé Genuíno. Olha, para mim, um dia vale uma semana e uma semana vale um mês. Nós temos que trabalhar com essa intensidade. Essa intensidade exige de nós que a gente amanheça e acorde. Acorde e durma, pensando quantos votos a gente está ganhando do indeciso e do que vai votar nulo. Não adianta a gente ficar nervoso com os inomináveis. Nós temos que ficar alegre com aquele que a gente vai ganhar, que é o que está se abstendo ou que está anulando o voto. Outra coisa, trabalhar em conjunto. Trabalhar em conjunto para não se amedrontar, estar tá presente nas ruas, com as nossas cores, com os nossos símbolos. Com os nossos papéis. E quando a gente vai para a rua com pessoas conhecidas, deixar sempre um ao lado da pessoa conhecida e tirar sempre foto, porque se chega o provocador, a gente evita o provocador. E a gente saber fazer isso de maneira humilde. A gente tem que ser amigo do diálogo, da conversa, de maneira altiva, de maneira soberana para as pessoas. Eu acho que tem muita coisa em jogo. Essa é a eleição mais importante das nossas vidas e talvez da história da República, porque tem muita coisa em jogo e nós podemos garantir a vitória do Lula, porque a vitória do Lula vai desatar o nó que dera no país. Vai desalgemar o país. O povo vai recuperar a alegria, o direito de chorar, de ser alegre, de não ter medo. Isso é mais importante do que uma questão econômica, do que uma questão social. É a subjetividade de um povo que tem que amar. Olha, nós vamos nos juntar com nossas diferenças para construir o futuro. Nós vamos brigar mais dentro do quadrado das liberdades, dos direitos, da soberania. De um futuro que não pode humilhar. A pior coisa do mundo, o, o, eu vivi isso, é a pessoa ser perseguida, ser coagida, a pessoa ser acuada, a pessoa ser maltratada, a pessoa não ser respeitada. Eu vivi isso na carne, como nordestino e como trabalhador da seca, e vivi isso na cadeia, na prisão da ditadura e também na prisão do mensalão. E vivi isso quando eu era hostilizado nas ruas. E estou vivendo agora uma espécie de renascimento dessa coisa que só a política produz. Eu sou um apaixonado da política, como diz o doutor Ulisses. A política dá solução para tudo, porque ela liberta com projetos, com lutas, e ela é produto da luta entre as classes, dos conflitos. Vamos sair desse maniqueísmo tosco, desse maniqueísmo violento, desse maniqueísmo mentiroso e dizer, isso é coisa para trás. Mas eles vão continuar existindo. Vamos fazer um time, esse time coletivo. É, é o PT com esses aliados. E a gente vai construir um bloco da canhota. O um bloco da canhota. Tem que ter um bloco da canhota, né, meu? Tem bloco da canhota. Viva Genuíno, querido. Obrigado. É boa, um Até a próxima, gente. Valeu. Tá bom, tá bom valeu.